planos para o futuro, objetivos de vida e idealizações do que gostaríamos que acontecesse. Quem nunca parou para pensar em tudo isso? Os caminhos seguidos podem ser muitos e extremamente variáveis. Enquanto uns escolhem se dedicar à carreira, outros preferem focar na vida sentimental e familiar. Uma pesquisa realizada pela Universidade de Albany mostrou o que muitos não imaginavam. Após ouvir 237 universitários, o relato foi de que 61% dos homens se dedicam mais às relações amorosas do que às metas de vida. Enquanto entre as mulheres, a porcentagem foi de 51%. O assunto é polêmico e levanta muita discussão. Será que há certo e errado? Quando decidir ao que se dedicar? Será que atingir o equilíbrio é possível? Nós viemos até as ruas de São Paulo para tentar descobrir o que é prioridade na vida das pessoas nos dias de hoje. A mulher, ela se preocupa muito em conquistar um patamar na carreira dela antes dela ter filhos, dela casar e ter filhos. No meio que eu vivo, as pessoas dão bastante prioridade à carreira. A mulher que foi inserida no mercado de trabalho também, muitas vezes ela acaba fazendo o papel em casa e no trabalho, e aí fica mais difícil para manter a família. Mas nem todos focam somente na carreira. O mundo mostra que pessoas diferentes também têm prioridades distintas e que valorizar a vida sentimental, familiar e amorosa também estão nos planos de muitos. Em primeiro lugar, a família. E em segundo, o trabalho, né? Eu normalmente tento equilibrar, assim. Tento, durante o dia, me focar no meu trabalho e à noite na minha vida pessoal. Acho até que não se perdeu isso. Ainda não. Ao longo dos anos, eu acho que a gente acha que os casamentos, as pessoas estão mais interessadas em ginástica, em trabalho, mas na verdade também estão interessadas em casamento. Tem bastante amiga minha casando, na verdade.